E Olá, boa tarde! Estamos em Guatapará, interior de São Paulo, na Fazenda Experimental Orofino, o um novo complexo da empresa. Neste último dia de cobertura sobre o trabalho da propriedade, a gente retoma um assunto que repercutiu em todo o Brasil: o centro de treinamento e capacitação. O foco principal dos cursos é a reprodução bovina, técnica cada vez mais indispensável para aumentar a eficiência da pecuária brasileira. O melhoramento genético do bovino transformou a pecuária brasileira. A produção de carne nos últimos 20 anos passou de 20 quilos para 47 quilos por hectare. Já a ordenha de leite foi de 7 para 33 bilhões de litros entre 1973 e 2013. Essa conquista só foi possível pela maior seleção genética dos animais e pelo crescimento do uso de técnicas de reprodução, como a inseminação artificial e a inseminação artificial em tempo fixo. Mas essas tecnologias ainda não são aplicadas na maior parte do rebanho nacional. Dados da Associação Brasileira de Inseminação Artificial indicam que somente 12% das vacas do país passam pelos procedimentos. Entre os obstáculos para a popularização da tecnologia estão a falta de conhecimento dos pecuaristas e de profissionais qualificados para o trabalho nas fazendas. E é justamente para melhorar aí esse conhecimento no campo sobre reprodução que o Orofino tem um curso de capacitação e treinamento aqui na Fazenda Experimental. Sobre esse assunto eu vou conversar agora com o Médico Veterinário um dos responsáveis por este curso, o Rafael Corrêa. Rafael conta pra gente o que, que o aluno aprende neste curso aqui da Fazenda Experimental. Bom, a gente teve um cuidado muito grande é, quando a gente estava montando os cursos para poder passar todas as informações para os alunos é, que por acaso virem para cá para fazer os cursos. Então eles recebem todas as informações teóricas referentes à técnica de inseminação, tá? Os principais pontos chaves, é, observação de sieldes, congelação de sêmen, tempo, metodologia. Então todas essas informações eles recebem com maior cuidado para que a hora que eles chegam na prática que também nós oferecemos aqui eles possam desenvolver da melhor forma possível. E vocês têm uma estrutura aqui que é a prática do dia a dia do campo? Ah, sim. Uh... A ideia foi uma ideia inovadora e para, como toda ideia inovadora, a gente também tinha que é, trazer uma estrutura boa para isso, né? Então a gente oferece para o pessoal que vem para cá fazer os cursos alojamento da melhor qualidade possível, a alimentação, o pessoal, um cuidado muito grande que a gente tem é o que Manter esse pessoal aqui na, na fazenda, então isso daí para a gente tinha uma importância muito grande. Além de fornecer é, maior cuidado, oferecer maior cuidado para essas pessoas, a gente também tem um maior controle de tudo que ocorre dentro do curso. E vocês têm aqui animais, tem brete, tudo é, para ser é, igual ao que é, igual ao trabalho realizado na fazenda? Sim, a, a nossa estrutura foi bem pensada em relação às boas práticas de bem-estar animal. Os animais são muito bem cuidados. Hoje a gente oferece para o pessoal que vem fazer o curso em torno de 70 animais. Tá? Então a gente tem uma estrutura completa para poder passar é, da melhor forma possível as informações para o pessoal, para os alunos que vêm para cá fazer o curso. Quem faz esse treinamento, essa capacitação, inclusive, tem a qualidade comprovada, porque ele vai receber aí, é, um certificado né, que é autorizado pela ASBIA, Associação Brasileira de Inseminação Artificial sim o nosso curso é credenciado pelas Bia é, isso daí traz uma segurança é, para gente né e também traz um padrão tudo que a gente faz está dentro desse padrão das bia então aulas teóricas aulas práticas número de animais estrutura tudo está dentro desse padrão que a, a bia preconiza o melhor índice de prenheza nas propriedades, que é tudo o que um pecuarista quer, passa pelo conhecimento técnico e também cuidado de manejo. Com certeza, Isso daí é o básico, é, é o que a gente oferece para o pessoal: esse cuidado com os animais, o cuidado com a técnica, o conhecimento da técnica para poder chegar e desenvolver da melhor forma possível. Na sua opinião, como médico veterinário, atualmente para conseguir a eficiência na pecuária de leite de corte, quem não entrar na parte de tecnologia com técnicas de reprodução é, é meio difícil concorrer no mercado. Assim, é, assim como todas as atividades que a gente tem hoje ligado ao agronegócio, quem não se adequar a essa nova é, tendência do mercado, com certeza vai sair da atividade. Então, uma das formas da gente é, Manter esse pessoal no mercado é o que? Oferecer tecnologia, oferecer informação para que ele possa se desenvolver da de melhor forma possível. E depois que é, o curso foi divulgado através do Orofino em Campo aqui, é, vocês receberam ligações? A gente recebeu também no 0800 do Orofino. Como que foi? Ah, sim, recebemos muitas ligações. Eu pessoalmente também recebi muitas ligações. Então a repercussão foi bem interessante. É, o interessante passar para o pessoal é que a forma que, que eles vão chegar até a gente para buscar os cursos, tá? Como que funciona? Nós temos um pessoal de campo, através dos coordenadores, representantes, e vendedores, e cada região tem uma data específica para estar tá realizando esses cursos. Então, através dessas pessoas, os nossos é, parceiros vão entrar em contato e assim eles vão estar tá selecionando e colocando suas datas específicas. Mas é, pode entrar em contato no 0800 aí que as pessoas vão direcionar aí para esses coordenadores e vendedores, né? Sim, com certeza. Será direcionado e a resposta vem em breve. Mais informações sobre o curso é só acessar o site. Sim, com certeza todas as informações é, sobre o curso, sobre o projeto, é, sobre o material que a gente utiliza, tudo metodologia está tudo no site, então é só entrar que ali encontra tudo as informações necessárias. Obrigado, Rafael. Para você anotar aí, o site da Fazenda Experimental é fazendaexperimental.of.com.br. Já para você entrar em contato e para ter informações sobre o curso, o 0800 é fácil, 0800 941 2000. E além de oferecer capacitação de graça para a mão de obra rural, a Fazenda Experimental tem pesquisas nas áreas de saúde animal e saúde vegetal, além de melhoramento genético da raça Nelore. Veja só. O local conta com o um Centro de Pesquisa Veterinária para estudos sobre bovinos, ovinos e suínos. Numa área de 10 hectares, são realizados os experimentos de novas fórmulas para a agricultura. Investir nas pessoas que lidam com o agronegócio é também um dos principais compromissos da Ourofino. Somente em 2014, mais de 500 pessoas vão ser capacitadas para aumentar a produtividade da pecuária nas diferentes regiões brasileiras. O novo complexo ainda conta com uma estrutura diferenciada para o gado elite da Ouro Fino. A proposta é trabalhar com o melhoramento genético da raça Nelore. Investimentos que vão transformar a agricultura e a pecuária no Brasil. Para dar mais detalhes sobre a Fazenda Experimental, eu estou agora aqui com o Júlio Silva, que é o gestor da propriedade. Júlio, é um ousado projeto a Fazenda Experimental da Orofina? Sim, Gustavo, é um ousado projeto, requer muita responsabilidade, muita dedicação e, em cima de tudo, o planejamento que nós temos aqui na Fazenda. É, hoje nós estamos com uma fazenda enorme, de mil hectares aí, e dentro dessa fazenda são vários setores que. É, temos desenvolvimento de produtos da linha agrícola que eles têm as áreas deles específica temos desenvolvimento de produtos da linha da saúde animal onde abrange é, ordenhas para experimentar produtos da linha de, de leite e temos da linha de corte também temos vários confinamentos que abrange todo o, o a estrutura para desenvolvimento desse produto da linha de corte tem que ser uma estrutura semelhante a uma fazenda para poder testar os produtos na prática Sim, esse é, um, é, um, é o nosso intuito, é fazer essa, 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 essa estrutura para poder ter mais agilidade dentro da nossa casa, vamos dizer, é, mais agilidade para desenvolver os produtos e sentir como que é que os animais estão desenvolvendo, como que está que sendo feito esses produtos para poder soltar no mercado. Além disso, a equipe técnica também é bastante qualificada aqui para essas pesquisas terem a maior eficiência e qualidade, né? Temos, temos uma equipe técnica bem, bem, bem estruturada aqui, tem um pessoal bem capacitado e além disso nós temos vários consultores também. Temos o tecnista que cuida da nossa fábrica de ração, que desenvolve todas, todo o raçoamento dos animais na fazenda. É o dr Felipe Possebon, o zootecnista muito responsável. Na linha de, de produção de silagem, produção de, de pastagem toda, como vocês viram durante a reportagem aí, nós temos o um engenheiro um agrônomo, o doutor Miguel Padilha, também muito responsável. Na linha técnica da veterinária, nós temos o doutor Ingo. Então, nós estamos bem assessorados, com uma equipe bem desenvolvida para poder trabalhar na fazenda. Vamos voltar, vamos retomar né, o assunto do curso de capacitação. Você também acompanhou aí, durante toda esta semana a procura a que foi aí depois do lançamento né, nacionalmente aqui no programa Orufina em Campo. E além do conhecimento das aulas, conta, como já disse o Rafael, com uma estrutura completa aí, para atender é, o, as pessoas que vierem até aqui. Isso, com a divulgação é, através do canal do Boi, nós tivemos vários contatos, várias pessoas entraram em contato. É, surpreendeu a gente, foi muito bom isso. E eu volto a falar: a gente tem uma, uma estrutura excelente para poder receber esse pessoal. É, onde a gente tem 25 a 30 apartamentos aqui, tem frigobar, tem ar-condicionado, tem alimentação no horário adequado aos cursos deles lá. É, tem uma estrutura toda montada envolvida nesse curso do IATF e a ultrassonografia. Você, como gestor aqui da fazenda experimental e também uma pessoa que trabalha com agropecuária, tem que investir na parte reprodutiva hoje em dia para ter resultado em bovinos, né? Com certeza, com certeza. Você vai, é O melhoramento genético do animal está em cima desse, dessa parte reprodutiva. É, através dessa parte reprodutiva, do IATF, da ultrassonografia, você vai melhorando os animais na sua fazenda. Então, o intuito da Orofino é isso, disponibilizar o curso, tecnologia, é, especificar os, os colaboradores de cada fazenda para levar isso a campo para todo o Brasil. Todos esses investimentos aqui na fazenda, nas pesquisas, no curso, né? o que, que a Orofino busca no campo né? é, de resultados? O é, resultado da Orofino é a agilidade do, do, do produto, poder sair mais rápido diretamente para o produtor rural, para poder estar mais rápido no, no, no mercado. É, o intuito do, da capacitação dos colaboradores é uma parceria muito interessante com vários representantes de várias regiões no Brasil inteiro é, capacitar todo o pessoal do Brasil em tecnologia para poder jogar os produtos no mercado com produto tecnologia e melhoramento genético vai melhorar muito o rebanho brasileiro Eurofino quer participar desse desse desenvolvimento com certeza Eurofino sempre inova sempre está inovando e mais uma vez ela está inovando e está entrando no mercado e está ajudando todos os produtores rurais. Para ter mais informações aí a respeito aqui da fazenda, pode consultar lá o site que está com bastante conteúdo né, para os telespectadores acessarem. Claro, claro. A gente tem o site lá, é, www.fazendaexperimentalof.com.br, lá tem toda a estrutura, vocês vão visitar o site que vai ficar, vocês vão ficar contente. Muito obrigado pela presença aqui no Orufina em Campo. Eu conversei com o Júlio Silva, ele que é gestor aqui da Fazenda Experimental Ouro fino E a gente fica por aqui. Se você perdeu algum programa sobre a Fazenda Experimental ou quer rever reportagens, fique ligado no Orufina em Campo do próximo domingo, que começa às nove da manhã, que você vai ter uma cobertura completa aí, os maiores detalhes aqui da Fazenda Experimental. E reforçando mais uma vez o site, é fazendaexperimentalof.com.br Quero agradecer também nesta né, conclusão dos trabalhos aqui na Fazenda Experimental, a equipe do Canal do Boi, da equipe 5T, que nos recebeu tão bem aí e trabalhou, né, deu todo apoio né, nessa cobertura nossa desde segunda-feira aqui em Guatapará, no interior de São Paulo. Obrigado pela companhia durante toda esta semana, uma boa tarde. Até mais! Música